E aí galera do canal, eu sou a Jay. Hoje vou mostrar pra vocês o KVK. Aí a situação no nosso castelo, no nosso trono, né? No meu reino 1114. Vou mostrar pra vocês alguns oponentes, né? Vou passando e vou mostrando pra vocês um pouquinho do que aconteceu. Aliás, um pouquinho de tudo, né? Vou tentar mostrar pra vocês isso no decorrer desse vídeo. Vou procurar aqui uma mina pra eu colocar lá minhas tropinhas. Aqui não tá parecendo muito legal. Acho que eu vou procurar outra. Aqui eu acho que tá legal. Tem uns coleguinhas aqui. Vou ficar aqui mesmo. Mas antes... tirar essas coisas aqui. Ah, eu vou colocar aqui impulso de marcha. Vou colocar esse mesmo. Vou acelerar aqui pra mostrar pra vocês. Porque todo mundo sabe que é das 21 horas da sexta até as 21 horas do sábado. É muito tempo. Então já vou acelerar aqui já o finalzinho pra mostrar pra vocês. Né? Que eu já colhi, mostrando pro pessoal, né? Que tá aí ao meu redor. Eu finalizei a minha colheita na mina. Com 50, como vocês podem ver aí, como vocês podem observar, o reino que está contra o 1114 é o 512, ele tem 2 estrelas. Abri meus baús aqui, vou continuar fazendo, hein? Mas vou olhar a situação lá no outro reino também. Tô vendo que o pessoal tá aqui, ó. Vou mostrar alguns pra vocês. Que é do meu reino também, que também tá aqui. Nossa rainha. Eu não posso mostrar todo mundo, porque senão o vídeo vai ficar gigante. E senão vai ficar muito chato pra vocês observarem. Então, vou mostrar alguns no decorrer pra vocês verem. O trono. Tô na 512. Mas nós temos o Tiger aí na catapulta do 1114. Kaisar tá aqui, ó, também. O castelo dele. O castelo do Tiger tá aqui. Que bagunça é essa? Tá na catapulta, tá do outro lado, tá indo pra onde? Vou olhar o que tá acontecendo. Vamos lá olhar. Nossa, como tá longe. Aí. Aqui. Olha o poder desse castelo. Nossa. Voltar pra lá, né? Eu acho que eu vou entrar aqui. Voltar pra ver essa situação aqui. Já tá outra pessoa do 1114 aqui. Esse é o rei de lá, ó, o 512. Outro castelo também. Ah, não, eu vou escolher um canto aqui, vou pular de reino mesmo, pronto. Bora, simbora. Vamos ver o que é que vai dar. Passando pro outro reino. Pronto, cheguei. Meu castelinho ali. Deixa eu ver aqui como é que tá. Nossa, poucos pontos. Não dá. Vou mostrar aqui o cara. A galera do 1114 tá por aqui também. Vou mostrando alguns. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui.
Nossa, quanto castelo. Procurar um ponto aqui. Ó, bem longe. Mais um vereador. Era só pra mim, não acho não. Tô encontrando. Agora eu vou pra esse ponto aqui. Pronto, já tô vendo o pessoal aqui. HTD 325. Não tô vendo ninguém arredor. Vou ficar aqui mesmo. Vou mostrar pra vocês o pessoal aí, ó. HTD 325. Vou acelerar porque eu fiquei muito tempo colhendo nessas minas. Passei praticamente o dia todo, foi a primeira vez que eu fiz isso. Então, vou finalizar o vídeo pra vocês aqui. Galera, compartilha, curte, deixa seus comentários aí. E não deu pro 1114, quem venceu foi o 512. Galera, tamo junto, valeu!